Fala galera, Rodrigo do canal QB. E entrei aqui ó, no Twitter do 0x Coquinha, mano. O cara tá fazendo um airdrop aí de divulgação, mais um airdrop do Solana. Então dá uma olhada aqui ó, aqui que a gente tem que fazer. Agora mesmo somos Kajen, certo? Então a gente vai ter que seguir a conta deles no TikTok, no Twitter, no Instagram. A conta do V Fontana, que é o 0x Coquinha, tá dentro do Twitter. Entrar no Discord deles, participar do YouTube e seguir ele no Twitch, mano. Olha que coisa fácil de se fazer, beleza? Vamos começar aqui usando o KGNBR. Primeiro você vai vir aqui, ó, e vai seguir os camaradas dentro do TikTok, nesse antro de sujeira industrial criado por dancinhas toscas e peitos siliconados. Então, vamos seguir, já estou seguindo. Ele vai pedir o meu perfil, que eu não sei qual que é, no Twitter também, no TikTok também, é o QB. Então, ó, arroba QB, continuar. Nome completo, Rodrigo Moraes. Ele quer o completo? Então, vamos pôr o completo. Vai que eu ganhe, né? A gente nunca sabe. Então, ó, notificar, salvar. Vamos entrar aqui com alguma conta que a gente tenha. Cadê uma conta aqui do Google? Conta do Google. Tá indo. Fundo. Conectando. E badabim, badabá. Pronto, tô conectado já, validou. Vou vir aqui e vou seguir os caras no Twitter. Pronto, estamos seguindo os caras no Twitter. Seguindo. Vou colocar o meu perfil. Vem aqui, pega o meu perfil. E vou colar. Arroba canal QV. Vamos vir aqui no Instagram dos caras. Vamos seguir os caras no Instagram. O que ele tá falando? Ó, visite por mais 2 segundos, tá vendo? Então ele tem um timer de um script que não fica aberto aqui nessa tela. Então vamos seguir eles. Custa nada seguir eles. Então, ó, continuar. Já validou. Vamos seguir o coxinha. O coxinha eu já sigo, o coxinha, né, mano? Então, ó, V Fontana 4. Talvez seja um novo Twitter dele, não sei. Vamos lá. Olha lá. Chama de coxinha, mas é o Coquinha. Ó, essa conta está temporariamente restrita. É meio sacanagem, né? Então é só você permitir para poder acessar e você já está acessando. Continua. Entre no servidor da Discord. Sabe o que fica restrito? Quando o cara começa a receber um monte de inscrito e ele não. E ele é verificado, hein? E às vezes ele não é verificado, os caras dão um ban. Foi assim que eu perdi um dos Twitter que eu tenho, né? Hoje já fico meio na dúvida, porque eu não sei se eu coloquei alguma hashtag que não devia e fui excluído automaticamente com aquele grupo de brasileiros que está sendo descoberto hoje porque foi excluído, né? Então, vamos lá. Vamos seguir. Entrei, já estou na comunidade. O que que ele está falando? Ó, continuar. Clique para juntar ao telefone. Transições no Hunter. Será que eu tô nesse aqui já? Ali ó, símbolo de telefone, é de suporte. Eu já tô nesse cara aqui. Então vamos continuar. Passou. Então agora a gente vai pro YouTube. Seguir eles. Será que eu sigo? Acho que eu sigo, hein, o Crypto Hunter. Vamos lá. Pronto. Eu não seguia, mas agora eu sigo. Vamos continuar. Acho que o E básico do básico é siga. isso. Então, é. Siga o coxinha no Twitch. Será que eu tô logado no Twitch? Grande pergunta, mano. Vamos ver. Autorizo. Autorizo aqui, ó. Inválido token. Ou de acho mesmo, viu, velho? Porque tudo tem que dar um erro dois nessas paradas. Tudo, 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 tudo. Autorizo. Redirecionando automaticamente. Pronto, passou. Então vocês viram, se der algum erro 2, é só forçar aí que ele passa. Então, ó, 0x coxinha. É coquinha?
Eu chamo de coxinha, mano. Vamos lá, tá carregando. Deixa eu tirar o áudio. Olha lá, esse cara tem uns animação muito boa. Eu gosto das telas dele. Então, inscrever-se. Pronto. Além de tudo, já sou inscrito. Não, esse aqui acho que é pra pagar, né? Só pra seguir. Beleza, continua. Pronto. Convide amigos e ganhe muito mais. Receba 15 entradas para o sorteio. Copiando. Pronto. Twittar aqui, ó. Vamos twittar. Esse aqui eu não vou nem criar post no meu blog. Eu vou deixar já o link direto na descrição do vídeo para que vocês possam estar participando, beleza? É fácil, é muito simples, mano. Não tem que criar post. Isso aqui falta 27 dias. Hoje é dia 13. Cadê, ó? Vamos abrir aqui, ó. Hoje é igual a hoje. A gente faz igual a hoje. Certo? É igual a esse mais 27. Olha lá, no dia 10 do 5, mano. Promoção muito boa aí para terminar no dia 10 do 5. Beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Aquele abraço e fui. Valeu.